Já vou pagar. Olha para cá. Take a picture just like this. Evan, come around. Thank you.
Se é na garra dos flores! A garra de pão! Só para cair! Eu espero aí um bocadinho! Eu, mas veio! Ainda estou a ouvir?
Olha essa distância. Vou comprar para ele. O meu gênio. Vamos entrar mais. Eu estou sentando numa pedrinha. Se ela for, é assim, eu não te pego essa aqui.
Beijo para a música. Thank you.
Pain? That's the name. Senhora!
Thank you.
big. Olá, meu quadro, olá, meu boi! Tá, já vindo dos seis, tá bom? É, ó, puta que dinheiro! Ah, prova é esse mesmo, passa pra trás! Ah, vendi bastante! Espera, está com a barra! Está com a barra! Nas folhas, tudo bem! Olá, meu filho, olá, meu filho. Você quer fazer um IP? Não. Isso é só um bom, né?
Thank you.
falar mal. Tenho recordações infindas deste jardim que me seduz, mas penso que as flores mais lindas estão na rua de Jesus. Descarga da nossa memória e também para ver a beleza que vai na praia da Vitória.
praias fossem. Não há gente como a gente. Não há cultura como a nossa. Para apreciar até ao fim a nossa rua de Jesus, que hoje parece um jardim. Thank you.
deixou. Esta verdade me conforta. Os cafés matavam o bicho. A quem cantava a sua porta.
que a beleza não se encerra. Se não correr lá grimas no rosto, não há mão na sua terra.
cavaleiro. Por estar a morrer de sede, eu não te encosto à parede. Só quero ver o teu valor. Pois eu não estou cheio de sede. Quero é carregar o motor. Presidente da República. Estava 5 de março de 2004. Moro mais longe do nosso conselho. Uma ideia quanto é que era? E fui para o restaurante em Malta. As nossas tradições, estudos, cantares, trabalhos. Hoje é um enorme orgulho que nos apresentamos os móveis da nossa gente, o futuro da praia. Vamos apresentar a moda da Rosinha de Jesus e seguidamente queremos apresentar a moda do casaco. Senhoras e senhores, peço-vos a vossa atenção, porque este faz é um momento importante para nós. Obrigado pela vossa atenção. Uma palavra muito especial aos nossos imigrantes que também aqui estão, para que eles se sintam em casa. E a Vila das Más, que foi para onde eles entraram, sintam também que seja lá a sua casa. Estamos juntos.